por vezes viver na... Pá, o azâmio é para o povo. Eu estou mesmo há, tipo, cantor antes de entrar no pavilhão atlântico. Posso fazer assim? Esqueci-me do que eu ia dizer. Não. Faz assim. Que preparámos para vocês. Foi sair com um amigo. Às vezes eu ponho-me a pensar. Curti bem. Às vezes ponho-me a pensar. Oh, mãe! Tá bem, forte abraço. Tu imagina? O filho chega-se para o pai. Pai, está na altura de eu ir morar sozinho. Forte abraço. Vá com Deus. Eu já não posso viver nesta casa lá. Forte abraço. Foi um passo de break. Oh, mãe! É sempre a mesma coisa. Com eles aqui em casa, sempre vai lixar. Ganda filho. Ela está melhor assim. Espera aí, estou a aparecer. Aqui não apareço. Estás a aparecer? Já, aí. Tipo, bem da GTA aí. Olha, vai lá se queres que eu apareça tipo aqui assim. Fica tipo de costas a fazer assim. Mas como é óbvio, nem sempre podemos ter razão. Por isso, quando a maioria dos pais... Mas como é óbvio... Estás vendo o barulho? Tens tipo a falar... Oh, Bruno! Eu acabo de esquecer. A voz... Bruno, deitaste. Deitaste ao lixo, caralho. Isso vai atrofiar o banho. Não vale a pena. Por mais que tentes explicar aos teus pais que não há jogos online nas pausas. O quê? Ah, bora. O que é que aconteceu com a tua mão? Então e tu? É assim. Aí, estava. Estou a tentar tipo. Ah, não. Quem sou eu, meu? Ah, estou só a ver, ok. Está expectating. Ok.